Olá, você que se liga aqui no Jornal da Fronteira, município de São José do Cedro. Estou aqui com o diretor de cultura, Acaraí Hassmann, aonde ele vem trazer alguns assuntos importantes sobre as noites culturais que tiveram aqui no município na semana passada. Boa tarde, Acaraí. Seja muito bem-vindo ao Jornal da Fronteira. Boa tarde a todos. Isso mesmo, semana passada nós tivemos noites culturais, começando na segunda-feira pela comunidade de Padre Réus, na terça-feira foi Mariflor, na quinta-feira foi a comunidade de São Videlino e na sexta-feira nós tivemos a noite cultural aqui no centro da cidade. Essas noites culturais há presença das escolas e também há presença das oficinas que são ofertadas pela Secretaria de Educação. Nós aqui no nosso município ofertamos à população as oficinas de balé, patinação, violino, flauta, guitarra, violão, gaita. Também nós temos os corais, tanto infantil quanto o coral dos idosos, o coral Estrela d'Alva. Todas essas são atividades que são financiadas pela administração através das oficinas. Então, essas são atrações que participam das noites culturais que foram realizadas no município semana passada. Muito bem, então. E essas apresentações todas guiadas por um professor e pelos alunos, é isso? Isso. Todas têm o seu professor responsável da atividade. Então, desde as creches, as escolas e as oficinas que são ofertadas, tem ali o acompanhamento do professor. Inclusive, eles ensaiam por um bom tempo antes, né? A professora Letícia, que coordena as aulas de violino e flauta, por exemplo, ela estava já ensaiando há 3 meses, porque tem que fazer uma sincronia, tanto dos alunos que praticam a flauta, quanto do violino. Ela também dá aula de piano, violoncelo. Então, são coisas bem complexas, né? Muito bem, então. E é uma apresentação que a população, por fim, gosta muito e também os alunos não vê a hora de chegar o momento da apresentação para mostrar aquele trabalho que foi ensaiado, um trabalho que foi preparado com muito carinho. Gostam muito mesmo. Ficam muito ansiosos. A minha filha, em especial, participou esse ano, então eu pude acompanhar em casa mesmo. Ela estava muito ansiosa e contando como que aquilo fosse um evento para eles, né? Representa muito, e para nós também representa muito ver eles também, mas acaba tendo uma importância bem maior para a criançada. Com certeza, sim. Essas noites culturais já é tradicional, primeiro ano, e ano que vem, com certeza, vem mais por aí. Sim, nós já estamos organizando o calendário para o ano que vem e vamos desmembrar essas noites culturais, então fazer uma noite cultural só com voltado mais para instrumentos e corais. Então ela pode ser desenvolvida num outro local, com acústica melhor, e um outro dia com as escolas, daí, com o sistema de ensino em geral. Será então feito em apenas duas etapas, distinguindo uma da outra? Isso, aqui na cidade, vai ser em duas etapas e vai continuar sendo feito nas comunidades do interior que foram feitas esse ano também. Maravilha. Outro assunto muito importante que está sendo de maior êxito aqui no município de São José do Cedro é o Natal. Como já teve a abertura, né, o acendimento das luzes e toda a programação, mas essa programação ainda se estende pelos próximos dias, né? Isso mesmo. Agora, no dia 18, nós vamos ter uma festa de encerramento de ano que vai acontecer na Praça Antônio Fopa, e vai ser um evento com uma carreta palco, com um grupo musical cantando músicas de Natal, vai ter entrega, o município adquiriu 3 mil caixas de bombom que serão distribuídas às crianças, nós temos contratado o personagem robô de LED, soldadinho de chumbo. Ele vai acontecer num domingo, que é no dia 18, aproveito já também para convidar a todos, a partir das 18 horas, na Praça Antônio Fopa. Vai ser um evento que vai a população vai sentir a magia do Natal mesmo, porque a nossa decoração natalina está muito bonita. A atração musical que foi contratada também foi escolhida. Nós buscamos algo que a população se interagisse, né, com o evento. Vai ser bem bonito. Tá, então, muito bem. Parabéns à administração, também o setor de cultura aqui do município de São José do Cedro. A gente traz as informações de ponta a ponta sempre com você, hoje com o diretor de cultura, Acaraí Hassmann, aqui no município de São José do Cedro. E a gente volta a qualquer momento com mais informação de ponta a ponta para você.